Nesse vídeo eu vou simplesmente trollar e tiltar alguns kids, porque basicamente eu chamei uma streamer pra, entre algumas aspas, jogar contra eles, até porque quem vai estar jogando vai ser eu, enquanto o Jean vai estar fazendo tela do X1 pra ela assistir e comentar, fingindo estar jogando contra a pessoa. E mano, a reação do pessoal foi muito engraçada e inusitada. E bom, antes da gente começar, eu queria lembrar vocês de usar o meu código na loja de itens, caso você for comprar algum carro ou algum item, isso ajuda demais. E nesse sábado, dia 16, eu vou estar fazendo uma live lá no meu canal da Roxinha, então cola lá pra gente trocar uma ideia. Mas bem, no mais é isso, fique com o vídeo. Como vocês sabem, o valor do coach profissional individual pra subir de ranking é muito caro, por isso a gente fez cursos a partir de 15 reais pensando em você que tá preso naquele ranking. Eu e o Cyber criamos cursos dedicados pra todos os ranks, juntamente com o Bruno Alves, que é o coach que mais foi pra presenciais em vários países. E cada curso possui uma aula completa de 1v1, 2v2 e 3v3, além de um curso de mecânicas do básico ao avançado, que futuramente podemos adicionar novos cursos e conteúdos baseados nas dúvidas e avaliações de vocês. Todos os alunos terão cargos e acesso ao chat privado do Discord, para dúvidas, feedbacks, entre outros. Lembrando que o Discord é aberto para todos, e lá você encontra os cursos e cupons de desconto. Acesse o primeiro link que está aí na descrição. Bora então, rapaziada, a gente tá aqui com o Rafa. Salve, Rafa, como é que você tá? Salve. Fala pra nós o seu rank, mano. É de Maum. Maum, você vai amassar a Bueno, é isso mesmo? Vou tentar, né, pai? Mas que história é essa de menina indo azul e menina rosa? Oxe, inverteu, eu acho, né, os papéis aí. Já tá. Olha, já vai acontecer o primeiro gol. Isso, Rafa. Eita, mano, só tô conversando aqui. Ainda, velho. Isso. Tá craque, hein, Rafa? Ô, Rafa, é a primeira vez que você cai com uma menina no Rocket League aí? Ah, mas não sei. Até onde ele sabe. É, então você sabe sim, né, Rafa? O problema é saber se é mulher, né, mano? É. Oi, Rafa, te bombando? Que isso? Vamos fazer o favor de jogar aí, que tá um joguinho muito... Bom, bora começar então. Agora vai ser a Bueno contra o Emerson. É isso, Emerson? É, sim. Você tá que rank, Emerson? Conta pra nós. Dima 3. Você vai ganhar da Bueno, mano? Ela também tá Dima. Você ainda pergunta? eu gosto dessa autoestima das crianças, cara. É incrível. Quero só ver. Ô, louco, Emerson. E essa tag? Carrão, hein? Como é que você conseguiu esse carro aí, ô Emerson? Esse carro é essa tag. Esse carro? A tag é a pergunta. Você é sério, ô Emerson? Ixi. Ixi. Ele tá mais... Nossa, ih, tomou o Bueno. Já tomou. Ih, não tomou não, acho que tá pra... Nossa, Bueno, já tomou o primeiro. Ai, meu Deus. Bora, pode entrar aí, rapaziada. Ó, o Bueno já entrou no laranja. Bora aí, ó. Jogamos aqui. Mano, aqui eu vou provar que mulher só serve pra ficar na cozinha mesmo, sério. Relaxa. No final das contas, quem vai dar batendo cimento vai ser você. E pra mim, hein? Vai rebocar minha parede. Olha aí. Eu me sinto lisonjeado com isso, sabia? Quer dizer que eu tenho... Ai... Deu testosterona alta. Ah, olha a testosterona alta batendo aí, ó, Luth. Ô, Luth, ó, tu já jogou com a Bueno? Alguma vez ou não? Hã? Já, show. Ah, pode palavrão? Pode, eu estou liberando. Ô, Rafa, uma pergunta pra você aí, ó, sincera. Você acha que... mulher tem espaço no competitivo do jogo? Você acha que dá? Olha, mais um gol. Que é isso? Eu acho que sim, né? Ah, é Matheus, né? Ah, você falou pra chamar Matheus. Gente, não é Rafa. É que tá falando Rafa, eu tô falando Rafa, entendeu? Eu nem chamei, eu nem falei nada. É Matheus, o Cyber. Ele tá lendo o nick, como RF, Rafa. Quem falou Rafa, mano? Tem problema. No X1 eu tô ouro, pô. Ah, tá, mas é só de... É que os argentinos, os usuários de Dominus... Ah, olha aí. Ah, você é usuário de Dominus. O Rafa é muito fofinho. Mas, ó, o Rafa não, o Matheus. Meu Deus, olha ele de novo. Ah, eu girei, ó. O que você tá achando da gameplay da Bueno? Ah, mano, tô achando boa. Tu, ô, Bueno, o que você tá achando da gameplay do Rafa? Ah, cara, eu queria xingar muito ele. Mas ele é muito fofo. Mas ele é fofo. Não tem gostinho. Eu queria falar que precisava treinar um pouquinho, mas com fofura. O Choco faz 2, 3 meses, pô. Nossa! Nossa, Rafa. Faz gol nela, Rafa. Ai. Rafa, cara. Para de chamar de Rafa. Olha, você tá vendo, né, Matheus? Quem que tá falando Rafa, mano? Vocês dois. Mas por que o nick é FRF, né? Aí eu já logo vem Rafa na minha mente. E o duro que eu vou acabar chamando ele de Rafa também. Entendeu? É, porque só veio na minha mente assim, que eu veio, sei lá, vou colocar o nome da minha irmã e do meu pai e da minha mãe, né? O nome da família. Que legal. Olha lá, trazendo a foto. Ah, ele é muito fofo, ele é muito fofo, mano, não dá. Alguém pra adoção, hein? Mas prepara a papelada. Ai, tudo torto. Ô, louco. Você pega, Rafa. Ai, que isso. Ô, mas... Ô, mas essa pegada do jogo tá 3x2. O Emerson, ele não consegue falar e jogar, eu acho, mano. Cala a boca. Ele tá nervoso. Ele é o Ô, Emerson. O jogo tá bugado. Tá bugado? O jogo tá bugado. Quando eu vou pular, a minha câmera inverte. Vixe, mano. Ah, quando pula, né? Ah, é que você tá com o botão... Você tá com o jump no, de trocar a câmera, eu acho. Aí, viu? É isso mesmo. Que isso? Nossa, pera aí que ele precisa mudar, tá foda aqui. Ô, Emerson, eu quero saber o que você tá achando do seu oponente, mano. Até agora não tá meio termo. Mas você ainda acha que vai ganhar, né, a partida? Relaxa. Não acho não, tenho certeza. Olha, assim que tem que ser a confiança. Vai daí, então, vai lá pegar a bola. Olha, ó, tá apanhando de mulher, Emerson, tá tomando o teu. Chuta. Não tá com medinho de sair do gol? Nossa, opa, Emerson. E aí, Emerson? Que isso, cara? Ih, Emerson! Cara, que isso, cara? Você tá nervoso, Emerson? Ô, Emerson, o que aconteceu, mano? Você... Nossa, eu tô achando que você tá nervoso mesmo, que ela perguntou aí pra você. É que eu puxei meu tio. É o quê? Eu puxei meu tio, Luth. Ele tem medo de mulher. Não creio que ele escutou. Você tá igual o Luth, então, ó. Ai, na porra, cara! Ai, que isso? É o privacy? Pelo amor de Deus, deixa os outros jogar. É que o Luth ele é meio balteio, mano, normal. Meio? Quer todas as bolas do mundo pra você? Eu quero todos os paus. Pera aí, vai devagar com essa bola aí. Vai devagar aí. Meu Deus, Denis. Isso, Luth! Aqui eu fui calmo, pai. É os cria. Esse não pode chamar de cagada? Qual que é o rank aí? Porque até agora eu não tô sabendo. Que rank você tá, Luth? Ele é Champion 3, eu acho. Platina, platina. Qual que é seu rank? Ô, Cyber, uma dúvida. O seu, como é que é? Ele é aquele que... Ai! Não, já tomei o Asca já jogando Rocket. Na moral mesmo, você tá falando zona pro personagem? Não, é personagem, né? Ah, tá. Não é jogando Rocket, não, né? Mas... Oh. Ah, não. Já é personagem, mas só não é jogando Rocket, só, é lá. Ai, meu Deus. Eu tomei o Asca, mano. Gente, tô querendo me concentrar aqui, mas tá pior do que o Cyber jogar com o Luth. Então, tá complicado. O Cyber, ele atrapalhava bastante a gente, mas esse aí é campeão. Ai, Bueno, vai, isso, defende, vai. Aqui porque, tá ligado? Eu vi que vocês ficaram incomodados aí com meus comentários aí. Ó, mas Luth, o que você tá achando da gameplay da Bueno, mano? Ah, não. Ah, ela tá decente. Oh, mas eu sou decente. Eu, né, pai? Tá nas humildes hoje ou é só no momento? Decente, mano, você viu? Tá querendo chupar um sorvetinho, não tá sabendo pedir. Entendeu? Ô, Bueno, o que você acha na gameplay do Luth? Ah, cara, eu tô... Tá muito palhacinho com o meu gol, já ele vai começar a tomar gol aí, se não ficar nada. É? Ó, eu já decreto minha torcida pro Rafa, hein? Eu não sei também. Você, sabe? Bueno, me desculpa, mas aqui é Team Rafa, tá? Rafa! É, Matheus, Matheus. Olha aí, Jean. Olha, até é foda, velho. Relaxa que dá pra fazer. Não, Matheus. É que Rafa é um apelido carinhoso que a gente fez. Ah, sim. Nossa. Sim. Não, mas a pergunta que não quer calar: quem que é Rafa? O que é Rafa? Ah, teu pai? Ah, é? Ah, o R, o primeiro R. Vou chamar de Rafinha também, então. Ah, que legal. Então vou chamar de Rafinha. Rafinha Júnior. Nossa, meu Deus, isso! Porra, Bueno, você que rank? Ah, dá ouro pra mim que já tá valendo já. Você tava ouro no X1, né, o Bueno? Ou Dima... É, Dima no X2 também, mesmo rank. O rank de você é bem parecido. Ai, não! Nossa! Não acredito. E vai ser uma playzinha na parede? Vai, Rafa, se prepara. Assim. Nossa, que golaço! Isso! Nossa, Bueno, louco! Aí vocês me quebram. Eles furam meu pneu, né? Acabou a gasolina. Ô, louco. Ô, Rafa, assim, ela é ouro, mas você acha que ela tá jogando muito melhor do que um ouro jogava? Ah, cara, joga, na verdade. Um C2, cara. Ixi! Tá difícil aí, tá difícil. Mano, que isso aí, Emerson? Tá acontecendo? Se amassar, mano, eu tô pior que eu tô de cara, mano. Ah, mas você vai deixar ela quebrar o seu o tempo todo assim no jogo? Quebra ela. Você fala, tadinha. Oi, Emerson, pode falar, tá? Oi, tá tímido? Oi, o que você comeu hoje no almoço? Ô, Emerson, é só um jogo, tá? A gente sabe que você é ruim, mas relaxa. Oi, Emerson, olha lá. Aí, eu falei. Oi, Emerson. Nossa, não é possível. Não, tem coisa errada, que não é possível. Peraí, deixa eu falar com o meu amigo. Deixa eu falar com o Emerson. O que que tá acontecendo, hein? Calma aí, eu vou tomar um remédio ali. Peraí, que ele vai tomar remédio. Ele saiu mesmo. Nossa, ele tá mais Rivotril, bora. Não creio nisso. Alguém liga pro manicômio, fazendo favor. Ô, bichinho, tá nervoso mesmo, hein? Tá jogando passe. Oi, posso jogar? Quero o jogo pra você. Aí, ó. Faz boa, um golzinho aí, ó. Só pra... Faz teu golzinho aí. É isso que a gente espera de você, entendeu, Emerson? American Pie? Não foi com uma torta, não, né? Não, foi já assistindo Naruto. Quem que você... Quem... Ai, meu Deus. Não, eu tava vendo detonado do Nilo 21 lá. E tipo assim... Ai, ai, Bueno, para! Ô, Luth, você tomou um highlight agora pra Bueno, tá? Luth, tá, que rank você daria pra Bueno, mano? O rank ou o apito de índio daria pra ela? O que você quer dizer com o apito de índio? É, não entendi. Ah, pai, eu... Toma, então. Ai. Ei, isso, Luth. Ai, Bueno, vai! Isso, vai! Ainda. O louco, ó, a Bueno, ela não quer fazer deixar. Gol, né? Olá, mas ele tá passando aqui também na minha janela? Calma aí, colega. Que isso, tá gol, louco. Olha, Bueno, não dá espaço aqui. Ô, Rafa, eu acho que tu vai ter que tryhardar máximo aí, mano, que ela não quer dar espaço. Mano. Ah, mano, puxa, aí vocês não querem, tô suando aqui minhas mãos já. Rafinha, Rafinha. Chama de Rafa mesmo. Agora já era, né? Já chamou jogo... metade do vídeo. Ah, eu jogo desde o finalzinho da season. Tá? Que foco, olha, Bueno, não deixa se respirar, Rafa. Que isso? É porque eu jogo Fortnite desde 2017. Aí eu enjoei um pouco, aí eu vim pro Rocket League. Então você é novo no Rocket League? Mais ou menos. Fofinho no Rocket League. Novado. Ah, que bom. E aí, o que você tá achando desse jogo ruim? É viciante, mas bem chatinho. É difícil, Fortnite, né? Tipo... Mas você acha que ela tá jogando sujo? Por tá bampando você o tempo todo aí? Ó. Nossa, você jogou a Bueno lá no quinto do inferno, mano. Eu tava 3x1. Tava 2x1. É, o Emerson, você tá meio louco, velho. Caramba, você não é ele que tá jogando, ele não acompanhou o jogo, ele não acompanhou. Ixi. É, Bueno, vai bampando aí, ó, você vai tomar o teu, tá? Ué, Emerson, fala agora pra ela, ela caga falou um monte pra você aí no começo. É, Emerson. Se diverte, filho, vai aonde? Calma, tem jogo ainda, querido, não afoita não. Deixa a criança achar que tá jogando. Olha, olha. Vai bampar? Vai bampar, né? Quem ganhou? Quem ganhou, Bueno? Quem ganhou, Bueno? Entendeu? Ainda ninguém. É verdade, tem mais uma partida, tem mais um jogo. É verdade, Emerson, tem mais um jogo, e agora? Você sabe o nome é Bueno mesmo? Não. Da Argentina? Gente, do mesmo jeito que tem sobrenome Bueno, tem sobrenome Pinto. Agora, quem foi o idiota, a gente não sabe. Por colocar Pinto no sobrenome. Você botaria Pinto no meio, ô Luth? Ô, Luth, você botaria Pinto no meio? Ixi, ó, tá... Não, mas é um golpe, cara. É um Jean retardado. Ô, os caras vão deixar meu vídeo, não é possível. Luiz! Pô, essa mulher é uma pilantra do cara. Ah, claro, né? Ó, GG, primeiro game. Mano, ó, cara, o Bueno ganhou, mano. Que isso? Eu vou te estourar agora, tá? Agora já era. É pra você, hein, Rafa? Oh. Matheus, por favor, ô Cyber. Não, mas é Rafa pros íntimos, mano. Tá, Matheus, chama ele de Matheus pra ver se ele cria uma sorte. É, ó, Matheus, vamos lá, Matheus. Chama de Rafa aí, até o tá jogando. Matheus, tenta bampar mais ele, ela, na verdade. Olha só, falando errado. Olha, tá errando os pronomes. Você quer me chamar de Elo também? É, olha aí, ó. Ela, falei errado. Elo. Corretor. Quebra ela, Rafa. Das línguas. Quebra ela, Rafa. Ah, sim. Meu Matheus, né? Ai, que confusão. Não, é que eu pensei Rafa que... Rafaela, tá ligado? Ah, tá, não. Você é no masculino, né? Ah. Que isso, Emerson? Você ouviu essa? Você vai tomar, tá? Mas você tá vendo que ela tá falando muito pra tentar entrar no seu mental, hein? Ela quer entrar na tua cabeça, Emerson. Eu acho que tem que falar mais pra você entrar no mental dela. Pô, que golaço! Não foi só no mental, não, viu? Eu não sei igual você não que tá no jogo. Qual o nome do bagulho? Qual o nome? Não sei o que você quer falar, mano. Não tô entendendo você. Ê, colega, obrigado. Nossa, muito bom. Xinga aí ela, que ela tá muito folgada pra você, não tá? Ô, Emerson, acho que... Tá quietinho, não vai falar nada, né? Ô, Luth, uma pergunta pra você aí. Você é a favor de da separação de... Fazer um campeonato de... Não. Separação de bens. Ah, não, porque, ó... Sabe qual é a semelhança entre uma granada e uma mulher? Qual é a semelhança? É que você tira alianças, leva 50% da sua casa. As piadinhas. Nossa. Não, mas você é a favor de criar um campeonato feminino? Eu não, essa porra na Neville. Mas não é pra visualizar, é pra jogar, cara. Relaxa. É, cara. É pra jogar. Ah, então eu aceito, né? Porque, né? É visualizar, você vai no X1. É, e aí, ó. Mas, Bueno, você ia desenrolar, tá? Não no campeonato. Seria um sucesso tremendo. Oh. Ah, você é uma pilantra mesmo, viu? Eu vou começar a te bater aqui também. Ah, vai, tá apanhando pra mulher ainda. Ah, pior é que ele tá jogando bem até pra um platina. Ele joga bem, né? Eu daria também um ódio. Sai, miséria! Isso. Ó, o Bueno, ela tá só no bump. Ô, louco, ô, Matheus, olha ele, quebra ele também, ô... É, quebra ela. É, Matheus, ela. Ai, meu Deus. Mano, me chama de Elo também. Você errou o nome do cara, eu tudo. Tira o Jean da calma. Não, mano, parece que eu tô ouvindo um vídeo enquanto eu tô jogando, velho. É estranho, né? A voz assim. Tá ouvindo a voz, tá vendo o vídeo do Cyber jogando. Ué. O Rafa, uma pergunta sincera, quem que é melhor, Cyber ou Jean, hein? Meu Deus do céu. Matheus. É, Matheus, quem que é melhor? Cyber ou Gia? Tem misericórdia. Na gameplay, assim, que se olha, assim. Não, sei. Ah, o Gia no Prime, ele tava melhor, mas o Cyber no Prime tava pegando 4 resets. Né? Então, é muito melhor, né, mano? Lá. É, mas a opinião popular. Eu vi o vídeo novo do Gia, que ele falou que antigamente, né? Ele era bom, ele era muito antigamente mesmo, tipo, muito antigamente. Então, você acha que hoje em dia o Cyber ganha do Gia? Cara, vocês me quebram, né? Vocês me colocam com um champion contra um platina que parece ouro. Ó, tá vendo aí, mano? Entendeu? Muito pesado, senão eu ia falar com você já. O que que você falou? Pode falar uma coisa mais pesada, ele falou. Pode, dependendo, a gente só corta, mas pode falar. Calma aí, então. Deixa eu defender isso aqui. Primeiro você toma esse gol, depois a virada. Ó, mas primeiro você tem que parar de tomar gol, né? É verdade. Mano, isso aqui tá muito feio, velho. Pede ajuda pro chat GPT. Começou, hein? Começou. Então, beleza. Vamos ver quem vai ganhar no final. Vamos treinar. Se é toda pimposa, vai ganhar de mim, quero ver. É, fica toda pimposa aí. Ah, pode vir. Tô aí. Opa, vai onde? Ô, louco! Pô, 3 minutinhos... É, acerta o gol aí, colega. Olha lá, Emerson. Vai deixar? Ela tá dominando o jogo, hein, Emerson? Pelo visto aí, olha. Eu acho que você vai perder pra mulher. Se eu não perdia... Oi. Não tilta. Um dia você aprende. Oi, tá tímido. Eu sei que você tá tímido, cara, mas relaxa. Que isso, que save. Emerson. Eu nunca vi uma partida tão fácil como essa também. Não tem como. Ô, louco. Vai deixar, Luth? Vou deixar, você viu? Não vai ficar quieto igual o comandinho também. Tá lá, começou já. Não deixa quieto isso aí, hein, Luth. O Luth que eu conheço, ele é... Tá rampando pra conseguir mesmo. Um jogo, hein, Cyber? Pegado aqui, hein? Não, tá pegado. Mano, ó, pra quem você tá torcendo, já? Eu não gosto muito do Luth, então eu tô torcendo pra Bueno aqui. Ô, louco. É mó legal. Luth, eu tô torcendo pra ti, mano. Então. O Luth é muito feminista, cara. Olha, mano, mas... não é possível! Que isso? Tira esse gol aí. Eu nem pensei nessa direita. Quem disse, Luth? Eu. Que nossa, não. Abençoou agora, ele ligou rapaziada. O monitor. Ai, isso era bosta. Ô, o senhor Bueno vai. Só porque tá 3x1, tá achando que vai ganhar, né? Calma aí, colega. Ah, você tá tudo, né? O Luth tá achando que vai ganhar um morango, Bueno. Ela tá muito precoce. Oh. Tá igual um garoto de 12 anos. Desculpa a garota de 12 anos, mas é verdade. Ainda isso é só água. Ai. É. Ah, esse aí... Viado, era tão inseguro. Porra! Desculpa. Oi. Aí, toma o teu. Eu vou ver na vida. Tá fácil ou não tá fácil, Rafa? Matheus, cara, meu Deus. Matheus. Esse é o cara que você fala que é melhor que o Jean, ô Matheus? Eu tô falando Matheus, ó. É, tu falou uma 10 aí, Rafa, viado. Tô meio enferrujado. Ô, Rafa, você tem um minuto, mano. Matheus, cara, meu Deus. Eu falei, Matheus. Briga com ele, briga Rafa. Infinita dessa cara, vai ser isso. Briga com ele. Mano, tu acabou de falar dele. Meu Deus. Nada a ver. Nada a ver. Ó! Oh? Isso, 2x2. Tem 2 jogadores, um em cada partida, tá? Um é Rafael, outro é Matheus. Mas sabe que eu tô torcendo pro Rafael. Olha. Boa! Olha. Eita. Ai, eu me errei. Nossa, ali era a tua, Matheus. Ali te consagrava. É mais fácil. Vamos, Matheus. Vamos. Mano, tu e tu, Matheus. Em que canal você aprendeu esse chute aí, 96 km, hein, ô Matheus? Conta pra mim, Matheus. No canal do Jean, porque apareceu o Cyber e o Jean. Ah, entendi. Não, porque apareceu o Cyber e o Jean e o Jato, né? Aí o Jato, ele também... Puxa, aí ela também aprendeu aí, ó. Ó, Bueno, e tu aprendeu chute aonde? Conta pra nós aí, Bueno. Nenhum dos dois, viu? Aprendi com Firewall. Ah, não! Sem concorrência. Sem concorrência aqui. Tô brincando, tô brincando. Como é que você daria o Bueno pra ele? Ouro. Oh, o bicho tá errando tudo agora? O que aconteceu? Ouro. E tu, Emerson, o que você daria pra Bueno? Ah, pelo amor de Deus, que dima é esse? Eu acho que ela ainda tá na MD2. Ah, ela tem nem ranking. Tirou pra nada, tá? Pelo menos eu vou pegar um rank. Você já achou o teu e não consegue sair daí. Opa! É, mas para de correr. Pega a bola aqui. Que isso, que isso? Nossa! Golaço, hein? Gol contra quem de ter, Emerson. Tá faltando, mano. Assim, Emerson, a primeira partida você venceu, mas não convenceu, entendeu? Essa partida a Bueno convenceu, mano. Concordo com você. Exatamente, mano. Vamos, Emerson, vamos reagir, cara. Vamos, Emerson. Que bom, então. Ah, você tem um minuto pra fazer muitos gols. Se você parar de ficar atrás de mim, você consegue, viu? Atrás de uma rapariga ninguém fica. Não mesmo, por isso que eu tomo um placar na tua frente. Oh. Toma, Emerson. Eu acho que aqui já não dá, hein, Emerson. 30 segundos, assim, ó. Tá me entendendo? Uhum. É uma passagem aérea? É, Emerson do céu, mano. As ideias tá ficando duras. É que eu fico nervoso perto de mulher, é foda. Ah, tá cantando todo de gala aí, mas no fundo, queria estar de perninha de óculos com alguém. Entendeu? Ah, é verdade. Ah, verdade, viado. Eu não vou mentir, não. Eu sou romântico mesmo. Eu sou romântico. Ah, mudou. É um homem pra casar, né, Luth? Então, não é que pega todo mundo aí e foda-se. Não, porque nem se eu quisesse, né? Mas se eu conseguir, pelo menos você deve falar. Mas se você quisesse, você acha que você seria uma pessoa que pegava todo mundo e tava nem olhando pra ninguém? Ou você seria um cara pra casar? Viado, é que o Luth é um cara romântico, não adianta. Eu tô perguntando pro Luth, não tô perguntando pra você. Nossa! Eu conheço ele, meu amigo. Tá precisando. Mas Bueno, toma! Ah! Não! Nossa, tomou! Delícia! Lute! Putz, você tá mal, hein? Você chegou metendo marra aqui na Bueno, falou de IP e tudo mais. E agora você tá perdendo? Que história é essa, mano? É, porque é o frio, encolheu, né? Olha lá. É o frio, mano. É o frio, encolheu. Encolheu, Luth? Fala pra mim. Ixi! Ah, mano, só abraço. Ai, cara, eu tô ficando nervoso. Aí, nossa, misericórdia. Ô, mas você tem um chutão forte, hein, Matheus? Ah, não. Matheus, 2 segundos. Não, ela não vira, Matheus. Vai retão pro kickoff, não flipa, retão. Ah, ela vai chutar por cima. Acabou. Aê, Matheus. Vambora. Boa. Ó, Matheus jogou muito. Ó, lembrando, né, quem ganha a última ganha toda MD2, então o Matheus ganhou, né, infelizmente aí. Então, felizmente. É, não, infelizmente pra Bueno, infelizmente pra ti, né? Todo mundo aqui do vídeo torcendo pro Matheus, tenho certeza disso, hein? Matheus. Comenta aí se você tava torcendo pro Matheus ou pro Rafa ou pra Bueno, hein? É, exatamente. Quero Matheus, o que você achou da sua oponente agora? Ó, estoura o dedão no like. Aí, ó, tá vendo? O Matheus falou, o Rafael concordou. Eu não entendi nada. Eu também não. Cara, eu acho que você não tá legal hoje, não. É. Fala mais perto, Emerson, do celular. Eita. Oi, é isso aí. Oi, Emerson. Oi, tudo bem? Tá passando bem aí? Mas, o Emerson, tem uma pergunta pra você. Você ganhou, mas você não convenceu, entendeu? Aí a segunda partida, mano. A senhora Bueno veio, fez golaço, bampou você, fez você de bobo e fez 8 gols, entendeu? Como que fica daí, mano? Como é que fica, Emerson? Bom, é o que, Emerson? Oi, você quer falar comigo? É isso, essa foi o comunicado do Emerson. Mas valeu, né? Foi um 8-2. Ótima visão, viu? Gostei muito. É, gostei do seu ponto. Vou chamar ele de Lutinho. Literalmente, tá de luto. E aí, Lutinho? Mano, eu vou me controlar aqui. Vou falar da sua coisa que você tem, tá? É, eu sei. É, parece que a gente vai no ginecologia, né, cara? Isso é que nem neurologia vai direito. Você virou lenda, né, rapaz? Ah, mas é claro, pô. Rapaz, ela tá treinando, o Bueno tá treinando. Eu lava de louco, ela tá jogando, velho. Enfiar no fiote dos outros é o que eu mais gosto de fazer. Ô, louco. Eu achei muito tranquilo aí por parte da Bueno. O que você achou, Bueno, dessa partida aí? Achei fácil demais, essa é a verdade. Ele chegou legalzinho até, os outros chegaram assim, todo mundo querendo ganhar. Isso daí chegou, o jogo, né? Entendeu o jogo mesmo. Pô, mas GG, meninas ganharam aí. Luth, o que você achou da sua oponente? Você nem falou, né? Mano. Ela tá lenda, né? Do nada, quando eu joguei com ela, tava a lenda. Só não fazia nem reset direito, fez 12 aqui. Eu não sabia, Luth, que ela assinou o nosso curso lá, mano. Então, pois é, né? Quem quiser saber aí, ó, na descrição. Se quiser tomar outro pau, entra na fila. Ô, louco! Você eu quero. Isso!